A partir de agora, Jornal Imparcial. O jornalismo da Paraíba na sua essência. Com isenção, transparência, independência e compromisso com a verdade. Você acompanha no Jornal Imparcial. Entrevistas, debates, esportes, área policial. E a participação do ouvinte pelo telefone. Jornal Imparcial. Os dois lados da notícia. A apresentação de Heleno Lima e Chupa Cabra. Nos bastidores da política. Jornal Imparcial. Heleno Lima. Alô, alô, boa tarde você ouvinte. É da Rádio Serrana M, você que está ouvindo também pela Rádio Forroreando e ouvindo pela Rádio TV Mix e assistindo também aqui no nosso canal no YouTube TV Mix. Seja muito bem-vindo a partir de agora, começando aí o Jornal Imparcial, apresentado toda de segunda a sexta-feira aqui na apresentação com Heleno Lima, né? E você tá achando diferente hoje, Bruno Mix? Eu sou Bruno Mix, estamos aqui apresentando o Jornal Imparcial. Por motivo de força maior, eu, Heleno Lima, não pude vir fazer o jornal hoje, mas nós estamos sim aqui para prestar o serviço, para estar juntamente com você, ouvinte da Rádio Serrana AM, tá certo? Você que está ligado na Rádio Serrana, a Rádio Forroreando, também na Rádio TV Mix, Rádio Missão Evangelizadora, estão todas em cadeia de transmissão, transmitindo o Jornal Imparcial. Jornal Imparcial com notícias de qualidade, de forma imparcial, para deixar sempre o ouvinte e você, telespectador aqui da TV Mix, sempre bem informado aqui na fanpage do HelenoLima.com. Você está ouvindo pela rádio? Então faz assim, vai lá no Facebook, busca a nossa fanpage, HelenoLima.com, aperta o sininho das notificações e você vai estar sempre informado, além do vídeo, né, além da transmissão ao vivo, nessa live que nós estamos fazendo agora diretamente do estúdio da TV Mix aqui em Campina Grande. Então, além disso, você vai poder acompanhar o jornal todos os dias, ser notificado na sua rede social no Facebook, mas você também vai ter lá as matérias para que você possa sempre estar antecipado, tá bem? E no site também, HelenoLima.com, você está conectado também com as notícias atualizadas da Paraíba, né, de tudo que acontece na Paraíba, em Campina Grande região, em todo o estado, no cenário político e também as notícias do dia a dia. Você assiste aqui e ouve com HelenoLima.com. Já quero desejar muito boa tarde e agradecer aos nossos ouvintes, telespectadores. Perdão um pouquinho o atraso, tá bom? Há alguns poucos minutos, mas agora, a partir de agora, está começando o Jornal Imparcial. Eu sou Bruno Mix, tá bom? Comunicador aqui da Rádio TV Mix, e nós estamos conversando agora com você, começando esse jornal, e é muito bom estar com você. Como já falado, a Heleno Lima não está hoje, mas o Chupa Cabra, como sempre, ele faz de tudo para não faltar, né? Então, o Chupa Cabra já está por aqui. Boa tarde, Chupa Cabra! Meu carro... Chupa Cabra tá de boa, né? Chupa Cabra, diz, mas rapaz, Heleno Lima não veio, queria dar uma volta, né? Queria passear, de Chupa Cabra, não, Chupa Cabra, você vai ficar comigo aqui, tá bom? Diz, mas rapaz, eu queria comer aquela lagosta, queria descansar um pouquinho, mas Chupa Cabra tá aqui com a gente, sempre trazendo os bastidores da política na Paraíba, sempre trazendo as notícias em primeira mão e deixando aqui a gente atualizado, né? E Chupa Cabra sempre está com a gente, né? Então, muito boa tarde, seja bem-vindo. Você está agora ouvindo e assistindo o Jornal Imparcial e nós vamos fazer aqui o resumo de notícias para iniciar o nosso jornal, tá bom? Então, seja muito bem-vindo ao Jornal Imparcial. Compartilhe também essa transmissão na nossa fanpage. Você que está na nossa fanpage está só começando. Muito boa tarde para você. Então, vamos para o resumo de notícias. Prefeitura antecipa pagamento dos servidores em Pocinhos, tá bom? Suspeito de tráfico de drogas é preso, armado. Jovens neném chegam a 16% durante a pandemia, tá bom? Distrito de Nazaré de Pocinhos é contemplado com ambulância. Governador faz periplo pelo Cariri e visita 7 cidades nesta sexta-feira, né? Então, nós vamos agora começando aqui o Jornal Imparcial. Nós vamos estar passando as notícias para você. Você pode estar deixando os comentários aí na live, tá bom? A gente vai, já vai estar olhando. Já vou estar mandando um alô também para você que está aí na transmissão
no Facebook, né? Então vamos aqui para as notícias de toda a região, falar aqui de Pocinhos, né? A prefeitura que antecipa aí o pagamento dos servidores em Pocinhos. Coisa boa, né? Tá antecipando aí o pagamento, principalmente nessa época de pandemia que nós estamos passando, situação complicada, né? E o trabalhador precisa de duas coisas, né? Saúde e alimento, né? A gente precisa comer bem, né? Então, a prefeitura de Pocinhos, né, realizou nesta quinta-feira, dia 22, o pagamento antecipado do salário referente à folha do corrente mês aos servidores públicos do município. Ou seja, já está creditado o dinheiro na conta dos funcionários efetivos e comissionados de todos os setores da administração municipal. A antecipação do pagamento do salário vem sendo uma prática rotineira na gestão da prefeita Eliane Galdino, do Avante, né, que está de parabéns aí, antecipando o salário do Pociência aí, né, do pessoal que trabalha aí, dos servidores, né, que desde a campanha eleitoral de 2020 destacava que seria prioritário, né, o pagamento dentro do mês trabalhado e a valorização dos servidores públicos, né? Então, é um gestor que valoriza o servidor público, ele está valorizando a população, né, amigo? Porque um servidor que vai trabalhar, né, vai trabalhar e ele vai trabalhar sabendo que seu salário está atrasado, sabendo que tem as suas contas para pagar, sabendo que tem juros. Então, você acha que ele tem cabeça para atender bem, né, a população, para atender bem quem procura o serviço público, o posto de saúde, a escola, né? Então, um funcionário bem pago, ele vai ter bem mais motivos de fazer o seu trabalho, né, com alegria e tratar bem, né? Então, isso é importante, qualquer gestor. E aí, a prefeita aí de Pocinhos deixando claro isso desde a campanha, prometeu, está cumprindo. Então, muito bom aí para os pocinhenses, né? Com o pagamento, Pocinhos recebeu um incremento de cerca de 2 milhões, dinheiro que beneficia diretamente o comércio local, com certeza, né? Isso aí é uma cadeia, né? Vários funcionários públicos aí recebendo o seu salário e melhorando também a renda da cidade, né? É um grupo econômico, né? O funcionário recebe, aí vem os comércios e aí uma sequência, né? Então, principalmente cidade pequena tem muito servidor público e ajuda muito aí na economia da cidade, outras pessoas que têm outras fontes de renda. De acordo com a Alcadese, sua equipe instituiu o calendário que possibilita a antecipação do pagamento, cumprindo suas obrigações e valorização dos funcionários, tudo que eu falei anteriormente. Os servidores espelham a administração municipal. São eles que atendem a população e precisa trabalhar satisfeitos e dentro de condições dignas e com direitos garantidos, pontua Eliane, né? Está de parabéns a prefeita Eliane, né? Que foi tudo isso aqui que a gente comentou aqui, realmente a valorização do funcionário, né? É muito bom, facilita o funcionário trabalhar feliz, trabalhar bem. E quem tem o benefício maior é toda a população, né? Isso aí é muito importante, né? E a gente vê aí alguns prefeitos que quando sai, deixa as contas para outro pagar, muitos meses atrasado, né? E querendo ou não, o cidadão é funcionário público, tem que prestar o serviço. Resumo, muitas das vezes presta o serviço sem boa vontade, né? E é o que atrapalha qualquer empresa e, no caso, o servidor público que serve a população, numa situação dessa, é muito complicado. Por isso está de parabéns aí a prefeita de Pocinhos, tá certo? Então, deixando aqui você atualizado, o pessoal de Pocinhos aí, parabéns à prefeita de Pocinhos. Suspeito de tráfico de drogas é preso, né? Vamos aqui para as atualidades. Suspeito de tráfico de drogas é preso armado em Campina Grande, aqui na Serra da Borborema. A Polícia Militar apreendeu cocaína, maconha e um revólver nessa quarta-feira, dia 21, em mais uma ação de combate ao tráfico no bairro Novo Cruzeiro, zona sul da Rainha da Borborema. O material estava com o suspeito de 31 anos. Ele foi abordado pela Força Tática do 2º Batalhão, na rua Agemiro da Silva. O suspeito estava com as drogas em uma sacola, a arma na cintura, recebeu voz de prisão e foi levado à central de polícia, na Zona Leste.
ainda em Campina Grande, equipes da Força Regional apreenderam 10 poções de maconha e uma espingarda. É no distrito de Galante, né? Aqui, pertinho aqui, no caso aqui de Campina Grande, distrito de Campina Grande. Também nessa quarta-feira, dia 21. O material teria sido abandonado por um suspeito de atuar no tráfico da região, que teria fugido ao perceber a chegada das viaturas, né? Então, gente, eu já vi muitos pais, né? Você que está me ouvindo agora, você que está aí ouvindo no canto do rádio, ouvindo pela Serrana, em boa parte da Paraíba, do estado, né? Uma rádio que se escuta em toda Campina Grande e em várias cidades do estado, né? Abrange, ontem mesmo a Helena Lima estava falando essa questão dos rádios AM e FM, né? Que foi uma resolução aí federal para que se trocasse de AM para FM. E a gente sabe que você está nos ouvindo, muita gente nos ouve no Rio Grande do Norte, tem essa audiência fiel ouvindo pela rádio Frequência AM, né? E além das rádios digitais e TV digital, a TV Mix, né? E também aí a Forroreando, né? Então, você que está me ouvindo agora, você que está me assistindo, sabe a dificuldade que é de um pai, de uma mãe, muitas das vezes, ter essa infelicidade na sua casa de ter uma pessoa viciada em drogas, né? E aí tem aí aqueles que valorizam, né? Para que no Brasil seja legalizado, né? Existem aí várias filosofias para legalizar as drogas e tal. É aquela coisa, gente. Não, porque não agride a ninguém, mas quantas pessoas, quantas vidas não morre por causa de conta de droga, quantos assaltos. O problema não é, digamos, a droga em si, o problema é o que a droga causa. Não é exatamente a substância, mas o que a droga causa, o que a substância causa, né? É caríssimo, muitas das vezes, e aí o cidadão não trabalha, não estuda, se acomoda em precisar de drogas, e o resultado é o quê? Tem que roubar dentro de casa, televisão, as coisas dentro de casa, né? Tem que roubar lá fora. Então, gente, é uma questão de opinião pública analisar isso aí. Será que vale a pena mesmo a valorização das drogas, da maconha no nosso país? É uma discussão aí que muitos políticos estão. Então, a gente tem que ficar atento. Porque, na verdade, isso é uma cadeia que, na verdade, vem trazer a morte, a roubo, a destruição das famílias. Então, muito importante é aí quando a gente vê a ação da polícia inibindo isso, né? Então, assim, é muito triste isso aí. E aí foi uma ação que aconteceu aqui em Campina Grande, né? Nessa quarta-feira, né? O materialista estava com um suspeito de 31 anos, quer dizer, um jovem novo, né? Mais novo do que eu, né? Que tem aí uma vida aí para trabalhar, para estudar, né? Para poder dar assistência a seus filhos, né? E aí, ó, o cidadão preso, né? Então, a gente sempre traz uma reflexão aqui, muito importante também, sempre ali no Lima, a gente sempre aqui operando, sempre observa, né? Então, é muito complicado, né? Ele foi abordado pela Força Tática do 2º Batalhão na rua Germiro Silva, né? O suspeito estava com drogas em uma sacola e arma na cintura. Recebeu voz de prisão e foi levado à central de polícia na Zona Leste, né? Creio que foi ali na região do Zé Pinheiro aqui, na Zona Leste, né? Ainda em Campina Grande. A equipe de Forças Regional apreende poções de maconha e espingarda no distrito de Galante também nessa quarta-feira. Então, é isso aí, né? Então, a gente tem que estar tá aí se policiando, dando educação aos nossos filhos para que não caiam nesse vício, né? E nessa doença social que só vem a atrapalhar, só vem a destruir os lares, né? Então, é isso aí. Nós não tratamos, por isso que é o Jornal Imparcial, né? Nós não tratamos de forma leviana ou então de uma forma sensacionalista, né? Mas a gente traz aqui uma reflexão para você, né? Não tem coisa melhor do que procurar o bem. Quem anda no caminho do bem, vai colher o bem. Quem anda no caminho do mal, certamente colherá o mal também. Tá certo? Então vamos lá. Jovens, neném, chegam a 16% durante a pandemia. Dados captados pela 2ª edição do Atlas da Juventude, lançado em junho deste ano, apontam que os efeitos da pandemia, que agravou ainda mais o quadro social brasileiro, afetou especialmente os mais jovens. Houve crescimento considerável dos chamados jovens, neném, ou seja, daqueles que não estudam ou trabalham. É tudo que eu estava falando ainda há pouco, né? Não estuda e não trabalha. Então,
complicado, né? E também, às vezes, tem a questão de jovens não poder trabalhar por idade, etc. Então, vamos lá. De 10% dessa população em 2020, saltou em 2021 para 16%. Para a presidente executiva da Confederação Brasileira de Empresas, Juniores Brasil Júnior, Fernanda Amorim, o levantamento pode ajudar a embasar políticas voltadas à inclusão e a uma educação de melhor qualidade. Os efeitos da pandemia sobre a vida do jovem são visíveis quando nos debruçamos sobre o aspecto estritamente do trabalho. Observamos não apenas os impactos na renda, mas também no ingresso ao mercado de trabalho. Os jovens que estão trabalhando são, em sua maioria, estudantes e se dividem principalmente entre os que são dependentes financeiros de suas famílias e aqueles de quem o domicílio depende do seu salário, explica. Segundo as informações obtidas pelo Atlas, as principais atividades exercidas continuam sendo empregos com carteira assinada, principalmente entre os mais velhos e aprendizes, né? Os trabalhos autônomos são os mais comuns, na faixa de 25 a 29 anos, e em áreas urbanas. Ajuda doméstica sem remuneração, mais comum na faixa de 15 a 17 anos, e áreas rurais. Entre os jovens consultados que não estão trabalhando, 30% não estão estudando. A grande maioria continua procurando algumas colocação. Dentre estes, 40% estão nessa busca pela primeira vez. A dependência financeira é a realidade da grande maioria deles, mas 7% contribuem para sustentar o domicílio total ou parcialmente, detalha o presidente executiva da Brasil Júnior. Dentre os jovens que não estão trabalhando, 60% não tiveram qualquer atividade remunerada desse período. Os 40% restantes obtiveram alguma renda na informalidade ou no trabalho autônomo. Destes, 20% fizeram trabalhos pontuais sem carteira assinada e 10% trabalham por conta própria ou abriram um negócio, que mostra um crescente no desejo de jovens em empreender. Dos jovens que declararam não estar trabalhando e nem procurando trabalho, quase a totalidade é de dependentes financeiros. O que impressiona é que, mesmo assim, 3% da situação de vulnerabilidade contribuem para sustentar, de alguma forma, o domicílio em que vivem. Neste grupo temos 15 e 24 anos, 60% que estão se dedicando aos estudos, os que nos levam a marcar terrível de 40% de pessoas nessa faixa estariam longe da educação, aponta Fernanda. Então, é importante, se o jovem puder ajudar na sua casa, mas que seja colocado em primeiro lugar o estudo, Então, é uma classe aí que, se não colocar algo para fazer, já diz aqueles que acreditam na Bíblia, em Deus, na palavra de Deus, que mente vazia é a oficina do diabo, Então, assim, houve uma perseguição contra isso com relação ao trabalho infantil e tal, mas de uns tempos para cá, tá se criando aí jovens aprendizes, alguns planos governamentais, tem a Caixa Econômica que recebe jovem aprendiz para passar um tempo, até mesmo para criar um currículo, Então, assim, de uns tempos para cá, as coisas têm melhorado de certa forma, em certo ponto, não tem tirado a dificuldade, mas melhorado um pouco, Então, assim, o jovem, ele só não estuda, só não trabalha se não quiser, Não tem aquela desculpa, não tem currículo. Não tem currículo, procura alguma coisa que seja do calibre, que dá para fazer, que venha dar para fazer, Porque, assim, se o cidadão procura o que fazer, ele não vai procurar roubar, Ele não vai procurar fumar maconha. Se ele tem uma boa educação na casa dele, Ele não vai procurar essas coisas. Se ele tem uma boa educação em casa, Ele vai querer estudar, ele vai querer seguir, Às vezes, as más influências, os más amigos, Os papafigo do mal, como diz o outro, é que atrapalha a família, Então, uma classe que nós precisamos ter muita atenção. Informação aqui importante para o pessoal do distrito de Nazaré, em Pocinhos, É muito boa aqui essa informação. O distrito de Nazaré de Pocinhos é contemplado com uma ambulância. A prefeita Eliane Galdino Avante entrega nesta quinta-feira, dia 22, uma ambulância
nova para o distrito de Nazaré, né? Você quer de o distrito de Nazaré aí, em Pocinhos, coisa boa, né? Mais um trabalho aí da prefeita Eliane Galdino de Pocinhos, certo? Hoje, quinta-feira aí, dia 22, uma ambulância nova para o distrito de Nazaré, né? Então, importante aí esse trabalho, vendo aqui a ambulância. Você vai lá no helenolima.com, tá certo? Tá aí a matéria completa, uma ambulância novinha aí, aí para sustentar aí, para sair por muita estrada de terra, né? E, de fato, verdadeiramente aí, favorecer essa comunidade, essa população aí, você que é de Pocinhos, né? Desta forma, segundo a alcaldesa, fica sanado um problema antigo, né? Fica sanado um problema antigo, né? Uma dificuldade que existe aí, do translado aí das pessoas que moram distante, né? Dos grandes centros e também dos hospitais e postos de saúde, etc. Tratamentos, exames, geralmente essas ambulâncias servem para muitas coisas, né? É desta forma, segundo a alcaldesa, fica sanado um problema antigo, não só do distrito, mas de todas as localidades rurais que circulam a região. A partir de agora, os pacientes que precisarem se deslocar para Pocinhos ou Campina Grande, aqui Campina Grande, terá mais conforto. Alegra-se o chefe do executivo, né? Então é importante, gente, a gente tá de olho nessas ações, né? De ver realmente quando muitas pessoas não gostam de política, chamam política tudo de ladrão, aquela coisa toda. E realmente a gente sabe que tem muitos que desonram, né? Mas assim, querendo ou não, né? Eu creio que é um pouco de ignorância, de certa forma, né? Ignorância e desilusão com tudo que tá acontecendo, né? Então, com tudo que a gente vê no cenário político, né? A gente vê aí o Bozo, né? Brabo aí, né? Volta e meia vem uma situação, vem outra. Confusão em cima de confusão. É vacina, é não sei o quê. É remédio. A gente vê aquela desgovernância, aquela confusão total, né? Mas a gente tem que observar aqueles que fazem alguma coisa pela população, né? Aqueles que fazem alguma coisa pela população. É muito fácil a gente criticar e falar, não, porque Lula roubou, não sei quem roubou e tudo mais. Infelizmente, queridos, tem muita coisa que se fala e não se prova, né? Então, e dentro do meio político, existe muita perseguição. Na nossa vida, na sua casa, você não tem quem tem inveja de você, né? Então, assim, às vezes as pessoas não param para raciocinar, né? Então, assim, querendo ou não, nós precisamos dos políticos ao nosso redor, né? Querendo ou não, do rico ao pobre, né? O empresário precisa que a governança... Ou seja, tudo depende da política. Então, a gente ignorar, a gente... Né? Então, por isso que é bom a gente observar esses governantes que estão fazendo algo pela população. A gente tem que dar crédito a esses que estão fazendo algo, né? Se existir um problema, está se resolvendo um problema, vamos dar crédito a esse, né? Agora, se a pessoa cria problema, né? O dinheiro vai para um canto, vai para outro, ninguém sabe para onde foi. E fica só dizendo, não, tá tudo certo. E como é que tá a população? Então a gente tem que ver o zelo pela população, tá bom? Por falar em zelo pela população, nós vamos falar aqui sobre algumas ações aqui do governador João Azevedo, né? O governador faz periplo pelo Cariri e visita 7 cidades nesta sexta-feira, né? Agenda aí do governador do estado Paraíba, João Azevedo. Governador da Paraíba, João Azevedo, Cidadania, do Partido Cidadania, faz visitas às 7 cidades do Cariri durante todo o dia desta sexta-feira, dia 23, né? E aqui o Chupa Cabra disse que quer estar aí nessa comitiva, vai estar trazendo informações, né, Chupa Cabra? Chupa Cabra não tem jeito não, Chupa Cabra... Meu carro? Ah tá, Chupa Cabra, mas que bom, né? Chupa Cabra vai estar aí acompanhando aí... vai estar acompanhando aí, trazendo informações e deixando sempre a gente atualizado, como a gente já sabe que a seriedade do Chupa Cabra, né? A gente sabe que ele não deixa escapar nada. Então, com certeza, eu creio que no sábado aqui, a gente já vai estar atualizado aí sobre essa aí que o governador está visitando essas cidades, né? Vai estar citando tudinho aqui. Ele inicia a sua tour pela capital do Cariri, Monteiro, né? Cuja chegada está prevista para 8 horas e 30 minutos. Aí em Monteiro, você que está aí em Monteiro, ouvindo aí em Monteiro, assistindo, fica ligado aí. Lá João visita obras que estão sendo executadas.
pelo governo do estado, é exemplo de asfalto, conjunto, cidade madura, matadouro e reforma do hospital. Eu tenho visto aí o governador prestando bem atenção no hospital, inclusive aqui em Campina Grande, vai ter, já foi visto o terreno, o governador já veio, já deu previsão para mais um hospital aqui em Campina Grande, né? E aí no caso de Monteiro, né? Lá João visita obras que estão sendo executadas pelo governo do estado, exemplo do asfalto, conjunto cidade madura, matadouro e reforma do hospital. Em seguida ele vai a Sumé para conhecer o programa Tá na Mesa da Cidade, que oferece almoço subsidiado pelo estado, né? Ao custo de R$1, né? O resto aí subsidiado pelo estado. De Sumé, o chefe do executivo estadual parte em direção à Serra Branca para também conhecer o programa Tá na Mesa, na terra natal do Maestro Vilô. Também está prevista na agenda do governador uma inspeção às obras da pavimentação da rodovia que interliga a cidade de São José dos Cordeiros e Livramento. João também inaugura na parte da tarde a pavimentação asfáltica que liga a BR-412 ao distrito de Malhada de Roça, município de São João do Cariri. Em Santo André, o governador visita as obras de construção do ginásio poliesportivo do Colégio Estadual Álvaro Gaudêncio. Inaugura um trecho da rodovia Juiz Federal Genival Matias de Oliveira, PB-200, que liga esta cidade a Juazeirinho. Por fim, ele vai a Juazeirinho para inaugurar o segundo trecho da PB-200 e encerra um périplo pela região do Cariri, retornando a João Pessoa no final da tarde. Então, durante o dia do governador, aí está a agenda do governador, ele fazendo aí essa meio que força tarefa, essa tour pelo Cariri do estado, para estar aí verificando as ações, né, chegando de perto aí, né? Essa é a primeira visita oficial do governador ao Cariri desde o início da pandemia, em março de 2020. E além de conferir de perto as realizações do seu governo nessas cidades, o Gordinho também, né, o governador João Azevedo, pretende sentir o termômetro da política, haja vista que ele pretende permanecer por mais 4 anos dando as cartas no Palácio da Redenção, mas para isso tem que passar pelo crivo do voto popular em 2022. Né? Então aí, importante para a população, né? É importante observar as obras, né, que está se fazendo, as ações. E é aquela coisa, né? O governo do estado está fazendo nada mais do que a sua obrigação, né? E como a gente sempre fala aqui, às vezes a pessoa vem dizer, não, é porque tá chegando à política, né? Porque ele tá na política, tá fazendo as ações e tal. Enquanto se tem mandato, né? O cidadão tem que fazer as ações mesmo. Seria estranho se, tá chegando à política, ele não fazer mais nada, né? Então tem aquela questão, né? Tem gente que tá bom, pra ele tá ruim. Tá ruim, pra ele tá bom. Ou então, bom e ruim, pra ele é a mesma coisa. Tem gente que reclama de tudo, né? Mas aí é importante aí a ação do governador, né? Fazendo aí uma visita nas suas obras. E naturalmente, se ele quer permanecer, realmente, ele tem que prestar serviço, né? Então a população está aí pra analisar, a população está aí para, nas próximas eleições de 2022, analisar aí o trabalho do governador durante esses 4 anos, para que ele possa permanecer ou não durante mais 4 anos, né? E a gente vendo aí as ações, a aprovação pública, né? O governador tem crescido, mesmo depois de toda a questão da pandemia, todo acirramento, né, da oposição durante a pandemia. A pandemia, ainda estamos na pandemia, com todos os cuidados, mas agora tá meio que se tirando o foco tanto dessa problemática, e estão percebendo também, né? Tá se percebendo que o governador, da sua forma incisiva, coerente, está buscando soluções para o nosso estado. Então, isso é muito bom, né? Para que nós possamos observar, ficarmos atentos, né? E aí é notícia aqui no Heleno Lima
Com, né? Se você faz coisa boa, a gente informa. Se faz coisa ruim, estamos aqui para informar. Por isso que se chama Jornal Imparcial. Você que está nos ouvindo pelo rádio, está achando a voz um pouco diferente, chegou agora, chegou um pouquinho atrasado. Eu sou o comunicador Bruno Mix, estou aqui diretamente da TV Mix, apresentando com você aí pela Serrana AM, pela Forroreando, pela Rádio TV Mix, no Radiosnet, no nosso aplicativo. Busca lá, vai lá, pega aí teu celular e busca o aplicativo Rádio TV Mix, tá bom? 24 horas no ar, a nossa transmissão aqui, você vai escutar louvores, músicas, né? É gospel, né? Pra quem gosta aí dessa modalidade musical, né? Músicas gospel 24 horas e temos também vários programas aqui na TV Mix e todo de segunda a sexta nós estamos aqui com o Jornal Imparcial. Então se você de repente tá num lugar que o sinal não tá bom, ou então você quer ter a praticidade do aplicativo, busca por Rádio TV Mix, instala o aplicativo e daí, de segunda a sexta, né, de 2 às 3 da tarde, você vai estar acompanhando aqui com Heleno Lima, o Jornal Imparcial. Hoje, de forma extraordinária e de força maior, motivo de força maior, o Heleno Lima não pôde comparecer, está tudo bem, mas devido a algumas atividades, né, aí, atividades relacionadas ao jornalismo mesmo, ele não pôde estar presente, nós estamos aqui apresentando e falando com você, trazendo as notícias do nosso dia a dia de forma imparcial, tá bom? Então instala o aplicativo do TV Mix, busca aí, você que é acostumado a ouvir pelo Radiosnet, é só buscar aí Rádio TV Mix, tá certo? Rádio TV Mix, que é fácil, já aparece de primeira, tá bom? Ou então a Rádio Forroreando também, você gosta aí do forró, gosta aí de ouvir música aí, né? E quer acompanhar também a programação da Rádio Forroreando, busca lá no Radiosnet também, é só colocar como favorito, né? E também a Rádio Serrana AM. Já quero mandar um abraço todo especial, uma boa tarde para você, Carlos Suzuki, já aí logo após o Jornal Imparcial, vem, eu acho que é com a Hora do Chorão, né? Vem aí. E é muito animado, viu, Carlos Suzuki? Eu tô aqui, tô assistindo, tô ligado aqui, tô ouvindo também. Muito bom aí, aí na direção da Rádio Serrana. Um abraço para todos que fazem essa rádio maravilhosa, que é muito ouvida, né? E você, ouvinte, que tá pela AM aí, em vários quilômetros aí, a alta potência da Rádio Serrana AM. Já quero mandar um abraço todo especial também para o Vanildo, né? Quero mandar um abraço para o Vanildo, que tá sempre assistindo, sempre acompanhado, ligado no celular, viu? Eu sei que você tá ligado aí, tá assistindo. É o meu padrasto, completou ano esses dias, né? Esse mês ainda, né? A gente desejou parabéns para ele também. Sempre acompanha o Heleno Lima já, de várias rádios, né? E a gente está aqui por causa de você, por você, ouvinte, você telespectador que está pela fanpage também, ligado aí na fanpage helenolima.com. Se você está pelo rádio, então faz assim, vai lá no Facebook, já tem rede social, né? Tem tanta coisa em rede social, né? A gente vê tanta coisa, então é importante a gente ver notícias também, notícias de qualidade. Você está ouvindo no rádio, então vai lá, busca helenolima.com no Facebook, tá certo? Coloca lá helenolima.com, né? É facinho, helenolima.com, você já vai ver a nossa fanpage aqui do helenolima.com, né? De segunda a sexta, o Jornal Imparcial, e aos sábados nós temos aqui de 11 horas até as 2 horas também, falando aí sobre os bastidores da política, né? De segunda a sexta, as notícias do dia a dia e notícias em geral. São 2 horas e 49 minutos, né? E nós vamos estar aqui sempre trazendo as informações, sempre atualizado, sempre com você, tá bom? Jornal Imparcial, sempre aqui por causa de você e a gente não perde a oportunidade de estar junto com você. Vamos lá, solidariedade, vamos falar um pouco sobre solidariedade. Acreditar, agir e agradecer, essas palavras pronunciadas na fala do representante legal da empresa Sonos, Jane Barbosa, no encerramento e certificação da formação de atendimento pré-hospitalar socorrista, foram reproduzidas no discurso do gestor municipal Geraldo Moro Ramos, do Progressista. Depois de 4 dias de curso oferecido aos profissionais da Secretaria de Saúde, o respaldo maior é a colaboração de cada um deles na busca de satisfação da população quando dos servidores de saúde precisam, né? Falando mais uma vez aqui da valorização no setor da saúde, né? Um setor aí que vem sofrendo muito a população devido às dificuldades no setor da saúde, principalmente na pandemia,
né? Então, bom, esses incentivos governamentais. Na cerimônia que aconteceu na tarde de ontem, também estiveram presentes a secretária de Desenvolvimento Humano e Social, a primeira-dama Janaína Barros, vice-prefeito Romero Júnior, do Cidadania, vereador Leleto Progressista e secretário executivo, que no momento representou a Secretaria de Saúde, Larissa Moura Ramos, que não pôde estar presente por motivos de ordem superior, de força maior, diretora do SAMU, Suelen Vieira, e instrutora Suziane Melo. Foram 33 profissionais certificados da formação e os mesmos carregam consigo uma carga significativa de conhecimento adquirido com aulas práticas e teóricas para a gestão municipal. Este momento é de grande valia. Investir em conhecimento nos dar a garantia do retorno certo. A população merece e precisa se sentir assistida pelos profissionais que a atende. E isso é nosso principal objetivo. Atender bem quem para o poder público tem muito valor. Pontua o prefeito Geraldo. Então está aí de parabéns o prefeito Geraldo de Solidariedade. Algumas fotos aqui, você vai aí no helenolima.com, nessa solenidade, o pessoal do SAMU, o pessoal da saúde, né? Então aí, a gente vê aí um curso, né? Aí, uma forma de valorizar, uma forma de preparar também esse pessoal da saúde, né? Então isso aí é de suma importância, essas ações. No helenolima.com você vê as fotos aí do pessoal, né? Hoje em dia, né, a gente tem que estar informado nisso aí, muitos só acreditam vendo, né? E é muito bom a gente ver aí o prefeito de Solidariedade, que deu um show no período junino, né? Dando a valorização aos músicos da terra, né? Fazendo um excelente live, fazendo uma parceria com uma das TV aqui de Campina Grande também, né? E foi algo muito bom aí para a população, algo de suma importância para a cultura do estado, para a cultura nordestina, né? Então, é isso aí que nós estamos passando também. E eu quero deixar aqui uma informação muito importante sobre aqui Campina Grande, que 3 bairros da zona sul de Campina têm alto risco de infestação pelo Aedes aegypti, né? O famoso mosquito da dengue. Gente, é complicado aí, viu, gente? Além do coronavírus, a gente não pode se esquecer das outras doenças ou pestes, ou, no caso, situações como essa aí, um mosquito da dengue, que é um problema, tá? O terceiro levantamento rápido do índice de infestação por Aedes aegypti de 2021, Lira, divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde, pela Secretaria Municipal de Saúde, apresenta crescimento na infestação do mosquito na cidade, tendo o índice geral subido de 3,0 médio risco para 4,9 alto risco. Os bairros do Distrito Industrial, Presidente Médici e Santa Cruz, na zona sul campinense, foram os que chamaram mais atenção nos números. Eu creio que devido à vegetação, né, lugares desacampados, né, muita gente aí joga de forma inconsciente, né, então é complicado, né, aí esses bairros aqui, né, Distrito Industrial, Presidente Médici, Santa Cruz, né, na zona sul campinense, tá bom? Em abril, o percentual nesses bairros era de apenas 4,4%. Quase todos os bairros tiveram elevação nos índices e 47 deles estão com um percentual acima de 4, ou seja, considerado de alto risco para a proliferação das doenças provocadas pelos Aedes aegypti, né? O mosquito da dengue aí falado. Foram inspecionados 7.799 imóveis, onde o principal problema ainda é depósito no chão, gente. Depósito no chão, né? Que são os tonéis, baldes e vasos, entre outros. Então a gente tem que se prevenir, gente, se precaver com relação a isso aí. Vamos duplicar a ação do carro fumacê. Interessante, importante aí, né? Esse serviço aí no Distrito Industrial, Presidente Médici e Santa Cruz, né? Importante também que sempre estão na ativa esses profissionais, né? Que foram os bairros com índices mais elevados. As vistas de nossa equipe serão intensificadas nas casas onde foram encontrados focos. E também faremos ações dentro das unidades de saúde de cada bairro, super importante para conscientizar os moradores da localidade, disse a gerente de vigilância ambiental,
certo? Os bairros Catolé e Tararé, o Complexo Habitacional Aloysio Campos apresenta os menores índices. Que bom, né, o Aloysio Campos aí, né, que tem até uma zona rural do lado, o pessoal tá se precavindo. Graças a Deus, uma população grande, né? É, de acordo com o Ministério da Saúde, o risco é considerado baixo quando o percentual é menor ou igual a 0,9, médio quando está entre 1,3,9 de alto risco ou maior ou igual a 4%, né? Então aí é um dado estatístico, né? Mas enfim, se deve se levar em consideração a importância do cuidado para um mosquito da dengue, né? A gente tem que ter um cuidado todo especial, tem que ter aí a prevenção, né? Prevenir, já diz o ditado, é melhor do que remediar. Então atenção aí os bairros de Campina Grande que estão aí com infestação maior do mosquito da dengue, tá bom? Então, vamos lá, nós vamos aqui para... eu quero mandar um abraço todo especial. Eu venho aqui mandar um abraço todo especial para você que está nos assistindo, né? Ouvindo e assistindo aí pela fanpage helenolima.com. O Jornal Imparcial está no ar, né? A gente... Quero mandar um abraço todo especial para o pessoal aqui que está assistindo. Edilene Souza está nos ouvindo. Muito boa tarde. Seja bem-vinda. Edilene Souza ouvindo aí pelo rádio, assistindo aqui no nosso Facebook, né? No caso, na fanpage helenolima.com. Seja muito bem-vinda, tá bom? Boa tarde. Estou na sintonia em Soledade, né? A gente estava falando aqui ainda há pouco sobre Soledade, né? Sobre essa região, Maria Gouveia, né? Boa tarde, amigo. Estou aqui em Tenório. Seja muito bem-vinda, muito boa tarde. A nossa fanpage é lenolima.com, tá certo? Quero mandar um abraço todo especial a todos vocês que estão nos acompanhando, né? Estão nos acompanhando aqui no Jornal Imparcial. E eu quero agradecer a audiência de todos. Nós estamos já pertinho de terminar, mas eu fico muito feliz por sua audiência, por você que está no Facebook, por você que está compartilhando, assistindo na nossa fanpage helenolima.com. É muito bom. Anota aí, gente. Você que está no rádio, acompanha também pela fanpage, pois na fanpage você fica sempre atualizado, você vê as fotos, tudo. E a gente manda aquele alô todo especial, né? Que você está aqui acompanhando também pela nossa fanpage, tá bom? Agora são pontualmente 2 horas e 58 minutos. E eu quero saber aqui do Chupa Cabra, né? Um pouquinho aí das novidades, que ele tava aqui já reclamando, rapaz. Chupa Cabra, tem jeito não, Chupa Cabra. Mas, rapaz, Chupa Cabra. Chupa Cabra tava reclamando. Chupa Cabra dizendo, mas, rapaz, quando a Helena Lima não vem, não dá pra eu falar. Não, Chupa Cabra, não é isso não, Chupa Cabra. Chupa Cabra, manda um alô pro pessoal aí, Chupa Cabra. Pelo amor de Deus, Chupa Cabra. Fala, Chupa Cabra. Meu carro. Rapaz, Chupa Cabra reclamando aqui, rapaz. Dizendo, rapaz, Bruno Mix quando apresenta, cadê eu falando? Calma, Chupa Cabra. Olha o coração, Chupa Cabra. Você fica aí só mastigando. Você vai falar o quê, amigo? Você vai falar o quê? Tava mastigando, rapaz. Calma pra comer, Chupa Cabra. Ah, tá bom, Chupa Cabra. Então, eu agradeço a todos a audiência. Muito obrigado por sua audiência. Você que tá assistindo aí o helenolima.com na nossa fanpage. Ouvindo pelas rádios que transmitem esse jornal de segunda a sexta, de 2 às 3 da tarde, tá bom? Então são pontualmente 2 horas e 59 minutos. Quero agradecer a tua audiência, tá bom? Quero lhe convidar para amanhã, nesse mesmo horário, estaremos aqui, o Jornal Imparcial, a partir das 2 horas da tarde, tá bom? Então vai ser muito bom estar com a sua presença aqui juntamente com você, tá bom? Agradeço a você que nos assistiu aqui pela TV Mix, tá bom? Você tá ouvindo no rádio, busca por TV Mix, rádio TV Mix no Play Store, instala o aplicativo, você vai acompanhar a nossa programação, vai sempre, além do Jornal Imparcial, vários programas tem aqui, tem um programa Palavra de Fé, o qual eu apresento, toda quarta-feira às 17 horas, tá certo? Você vai poder ouvir, acompanhar, pedir oração, né? A gente faz aqui esse trabalho evangelístico na rádio e TV Mix também, pela nossa fanpage Bruno Lives e também no nosso canal no YouTube TV Mix. Busca lá o canal TV Mix que você vai acompanhar também a programação aqui da TV Mix, tá bom? E o canal do helenolima.com já vai estar no canal esse vídeo aí,
essa transmissão de hoje do Jornal Imparcial. Então você se inscreve nesses canais de comunicação, se inscreve no canal do YouTube do Heleno Lima, deixa teu like, se inscreve, tá bom? Você que tá pelo rádio não imagina o quanto de informação você pode estar bem informado. Muitas, muitos inscritos, o pessoal curte, comenta, né? É muito bom mesmo, é muito bom estar com todos vocês, ter o carinho de vocês, telespectadores que acompanham o Jornal Imparcial e ouvintes também que estão sempre conosco, tá bom? Aqui diretamente dos estúdios da TV Mix em Campina Grande. Muito obrigado por tua audiência e a gente vai embora, né, Chupa Cabra? Rapaz, Chupa Cabra, pelo amor de Deus, rapaz. A gente vai embora, né, Chupa Cabra? É. Tá. Meu carro. Então, gente, até o próximo Jornal Imparcial. Muito obrigado por tua audiência. E fica com Deus, tá? Fica com Deus que eu estou com ele. Obrigado pela participação e pela audiência do Jornal Imparcial. Acabamos de apresentar Jornal Imparcial. Os dois lados da notícia. Apresentação: Heleno Lima. Heleno Lima. Jornal Imparcial. Atenção, você levita, você cantor do Senhor, venha gravar seu videoclipe para o YouTube e plataformas digitais na nossa produtora de áudio e vídeo, Web TV Estúdio Mix Produções. Fale conosco no WhatsApp 83987527406. Faça um orçamento sem compromisso. Aceitamos todos os cartões e créditos. Web TV Estúdio Mix, qualidade é nossa marca. Estúdio de ensaio para bandas, gravações, produção musical, jingles e spots, vinhetas. Parcelamos suas gravações em todos os cartões de crédito. Não perca tempo. Conheça já a nossa estrutura. Qualidade e preço baixo. Só no Estúdio Mix Digital. Entre em contato conosco. 839-8752-7406 ou no Facebook Estúdio Mix Digital. Qualidade é nossa marca. Assista nosso vídeo profético. Busque no YouTube por Bruno Adorador. Algo novo, cover oficial. Deus tem uma palavra para você. Contatos e convites: 839-8752-7406. Siga Bruno Adorador nas redes sociais. Bruno Mix Oficial. Trazendo sobre mim. Você não conhece a melhor loja de som em Campina Grande? Bola Cheia Som Eletrônica. Variedade, qualidade, confiabilidade. É no Bola Cheia Eletrônica. No terminal rodoviário, na rodoviária velha, você já conhece. No Box 11, no centro de Campina Grande. Compra e venda de som, guitarra, baixo, instrumentos musicais, novos e usados em geral. É no Bola Cheia Som Eletrônica. Telefone para contato: 9-8706-6863. Qualidade, preço baixo, confiabilidade, o melhor para você. Bola Cheia Som Eletrônica.